as pirâmides do Egito. Construo em 3 dias lá de cima, dou um grito. Que foi por você, que é pra você. Escalo em 1 minuto a Torre Eiffel. Desço decorando com corações de papel. Tudo por você, tudo pra você. Espero o eclipse solar. Se o dia escurecer, estou aqui pra te abraçar. Pra ver com você tudo acontecer. Espero o cometa Halley passar. Nem que até lá eu esteja velho e gaga. Vale a pena ver.